Oi, gente. Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, tô aqui pra fazer 24 horas comendo que minha família mandar. E de café da manhã, quem mandou foi Laurinha. Eu não vou nem mostrar o que ela mandou. Só vou dizer mesmo os outros que eu vou mostrar. É pão tostado com Nescau. E vamos lá. Eu tô com o meu café, Laurinha. O pão que eu botei aqui. Nescau. Tá experimentada. Já provar pra Laurinha. Vai ficar até que é bom. Nunca tomei, né? Nossa. Valeu. Depois eu volto pro lanche da manhã. Não, eu vou ficar aí mais um pouco. Até na estante. O Laurinha tava muito bom. Laurinha, obrigado. Valeu por participar do vídeo. Oi, gente. Vou tomar o meu lanche da tarde. Ou o meu lanche da manhã. O lanche da manhã é frutas com mel. De bebê, esse cara não mandou nada, né? Vou ter que virar com água. A água é livre, viu? Tô pra avisar mesmo. Vou lá pegar minhas frutas com mel. No instante eu volto. Ó, gente, aqui mesmo. Maçã. Minha fruta. Só tem essa. Ainda tinha goiaba também, mas a goiaba tava verde. Mas só eu botei maçã. Vou dar a primeira garrafa. Já comi tudo. Nesse instante eu vou para o almoço. Para o almoço. E a pessoa que mandou eu comer almoço, que eu pedi pra mandar o almoço, não mandou. Então vou fazer um almoço em livre, né? Mas obrigada por participar. Eu sei que você tá dormindo nessa hora, mas vai ser livre. Pode não dizer que vai ser livre. Tem no prato, eu tinha botado um macarrão com carne. Só que eu já comi um macarrão, né? Toda a carne já. Pode um assado, né? Frango. Pietro, valeu. Tá na hora do café da tarde, ela mandou o quê? Tomate e pimenta. Não, ela tinha mandado tomate, pimenta e canela. Mas não tinha, aí eu vou botar só uma gotinha de pimenta. Vem cá, por favor. Ai, treino, pai. Tá bom. Aí ela disse pra botar uma aguinha. Botar água não. Como a água é livre, eu vou tomar. Então é. Oxe, isso aqui é ligeiro. Come. Minha água, quero minha água. Não senti muito. Manuela, eu não gostei disso. Ai, ó, eu ainda botei um pouquinho de sal só pra aliviar. E não deu certo, né? Não sei como é que tá. É isso. Manuela, eu te odeio, Manuela. Eu te odeio. E obrigado por participar do vídeo. Na próxima tamo juntos aí. Gravando 24 horas na nossa casa. Então, gente, vou falar assim. Pra ver se passa fome, né? Porque, Manuela me deu uma coisa muito fraca pra comer, né? Aí vou lá dar um susto com vocês. Se uma só quebrar ferrou, mas a Rosa, tô com a capinha pra fazer agora aqui. Vamos lá? 2, 3 já. Gelada. Pega gelada. Gelada. Nossa, tá geladaça. Geladaça, velho. Jantar, né? E o que minha prima que ela mandou foi tomate com ketchup e maionese. Mas não tinha maionese, eu só botei o ketchup mesmo.
Gosto até de ketchup, mas... Nossa... Bom. Oi, gente. Nós tá tarde. Meu cunhado Dante botou livre. Na verdade, ele não deu nada pra comer, então eu vou comer normal mesmo. Na minha escolha. Então, gente, tô fazendo aqui batata frita, potatoes frites, como dizer. E de bebida, como ele não participou, vou escolher qualquer uma, no caso, Coca-Cola. Já ficou pronto minha batata, olha aqui. Botei queijo ralado e sal, ketchup. Amanhã eu volto pra continuar. Ah, esqueci de falar, tava querendo lembrar de falar aqui antes, mas não lembrei. Que é, eu comecei esse vídeo 7h30 mais ou menos. Amanhã eu volto. Na verdade eu vou voltar quando terminar esse prato, né? Mas ok. Comi tudo, vou botar outro prato. Não sei se pode repetir, eu acho que pode. Mas vou repetir. Já tá tomando café? Não com Nutella. Tinha Nutella assim. De café que não tinha. Oh, nesse café não tinha café. Achei bom. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscrever no canal. Tamo lá, sem inscritos.